Meu dedo, minha mão, ela tem energia. Eu estou colocando uma energia aqui, e essa energia independe se ela é positiva ou negativa, porque o positivo e negativo também é um julgamento. Um ponto de vista, né? É um julgamento. Quando você toca isso, você está dando choque, sim, dentro do cérebro dessa pessoa. O cérebro dela está entrando em ressonância com o toque dos seus dedos. Caramba! Né? É como se a sua cabeça fosse já construída com esses 32 pontos, que quando você tocasse esses 32 pontos, você acessa a consciência que está dentro dele. Olha aqui, isso é magnético, né? Isso é fabuloso. Então, o que é barras de Axis? Acessa as barras. Barras é a comunicação do lado direito e esquerdo do cérebro, que está aqui, ó. Você vai formatando razão, emoção, está formatando. Então, quando eu toco, o cérebro fala assim, ou oh, alguém está tocando aqui. Sabe quando você faz eletroencefalograma? Sim. É a mesma coisa. Não tinha eletrochoque antigamente? Hoje existe ainda, dentro da psiquiatria, pequenos eletrochoques que estimulam a pessoa a liberar muitas coisas. Tá sendo já, hoje já é tratamento. Já só que você pode fazer com a sua mão. Caramba. A sua mão vai estar fazendo esses choquezinhos. Você tem dentro, energia, né? É. Tendo esses choquezinhos dentro do cérebro da pessoa. E o que acontece? Quando faz isso, de acordo com os pontos que você está tocando, ele começa a liberar pensamentos, sentimentos e emoções, ele vai jogando fora para fazer isso aqui, ó. Eu estou te explicando tecnicamente como funciona, né? E tem, se você procurar no YouTube, coloca assim, neurologia versus barras de Axis. Caramba. Tem vídeos do Axis mostrando um scan, né? Um PET scan, como que estava o cérebro da pessoa antes e o cérebro dela depois que recebeu as barras Muito de Axis. Incrível. Mudança até na questão sanguínea, né? Eu já vi o pessoal que colhe o sangue para ver como é que fica antes e depois. Sim. Assim, é.